Gidaf! Parem com isso, meninos, e deixem o manto no cesto! Gidaf, obedeça! Deixe que brinquem. É confortante saber que ainda existe inocência por aqui. São crianças. Não é com violência que aprenderão. E uma mulher que nunca trouxe um filho ao mundo sabe o que é sobre a criação deles. Anda! Vem cá! Se o Deus dos Hebreus permitiu que fosse uma mulher estéril, quem sabe outros deuses não a transformem numa mulher de verdade. Vamos, Anda! Anda! Mulher não sabe o que diz. Viverei eternamente infeliz por não poder lhe dar um filho, Manoá. Mas da minha fé eu não abro mão. Posso ajudar? Não se assuste, eu vi, pai. Você é da tribo de Dan? Sim, senhor. Também somos hebreus e agora há pouco os filisteus tentaram nos atacar. Mas vocês não estão seguros aqui. Eu peço apenas um pouco d'água para as mulheres e crianças. Depois seguimos viagem. A nossa água é pouca. Tua fé me trouxe aqui. Conceberás e darás à luz um filho. Esse menino que trará ao mundo libertará o povo hebreu de todos os inimigos filisteus. Yeah!
se iluda, Zilar. Não é ilusão. Eu vi com os meus próprios olhos o mensageiro de Deus. Acredite. Ele garantiu que teremos um filho. E ele será capaz de libertar o nosso povo dos filisteus. Tenha fé, homem. Pois eu rogo a Deus que nos envie de novo esse mensageiro. E que ele nos diga o que devemos fazer, Zilar. Não bebas vinho, nem comas coisa impura. E sobre a cabeça do menino jamais deverá passar a navalha. Seja bem-vindo ao povo hebreu, meu menino. Pode trazer tanta luz como um pequeno sol. Agora! O nome dele será Sansão. Aqueles soldados foram covardes. Eles são filisteus, Sansão. São nossos inimigos. E por sorte não invadiram o povoado inteiro. Mas não foi Deus que nos trouxe até aqui? Se ele libertou o nosso povo da escravidão, por que não expulsou os filisteus da nossa terra? Deite aqui, meu filho. Nosso povo errou quando desrespeitou a aliança com Deus. Os homens não poderiam jamais adorar um outro ídolo, mas alguns insistiam em fazê-lo. Mas esse sofrimento está prestes a acabar. O Senhor anunciou através do mensageiro que um homem virá para começar a libertar o povo hebreu. E esse homem é você, Sansão. Mas eles são muitos. Mas você é muito mais forte do que eles todos, meu filho. Foi esse mensageiro que ordenou que você nunca cortasse o cabelo como um voto de consagração a Deus. Deve guardar esse segredo. Jamais revele a fonte da sua força. A fé no Senhor nosso Deus. Não tema, meu filho. Quando chegar a hora, você estará preparado.
Melhorou, Gidaf. Por que Sansão provocar dessa maneira? Se ele não se importasse tanto, talvez eu não fizesse. Trabalhar, Eve. Afazeres? Tanta tensão assim, terei que descarregar sozinho essa carroça. É o que farei. Você devia se preocupar mais com o trabalho, em vez de ficar olhando as moças por aí. Os homens têm reclamado da sua ausência. Estou aqui, meu pai. Apesar de concordar que a presença delas é bem mais agradável. Pois então escolha uma que seja do seu agrado e pare de olhar para todos os lados. Eu estou procurando, mas ainda não encontrei. Mas prometo uma coisa, tomarei por esposa a primeira mulher que tocar o meu coração. Peixes para a feira na primeira caravana. Se apresse. Pode deixar, Rodrigo. Itanila, não está? Ela deveria estar aqui ajudando. Ela estava aqui há pouco. Que tipo de vida ela acha que levamos? Que ela é uma princesa. Nós somos seus criados e devemos servi-la. Sua mãe precisa de sua ajuda e você aqui à toa. Voltaria logo. Talvez isso tenha algum valor na feira de Tímina. Olha pra mim. Vai com a caravana. Vê se troca isso por alguma coisa que não seja útil. Fazer isso comigo. Me obrigaram a vender meus enfeites? Já não tenho joias, agora vou ter que vender as peças que eu mesma fiz. Essa é outra forma, Dalila. É uma oportunidade da gente sair daqui e ver outras pessoas. Quem sabe procurar uma sorte diferente das mulheres aqui do Vale. Mas eu não quero vender nada. Vender não significa que alguém vai comprar. Quem sabe lá em Tímina você não encontra um pretendente à altura da sua beleza, hein? É, Dalila. Vai, sorri. Só pode estar brincando, Sansão. Tímina.
Qual o problema, Heber? Não viajarei por horas para misturar meus filisteus. Você sabe que a região é dominada por eles. Eles não saberão que somos danitas. Vai ser divertido, Heber. Divertido para eles se nos pegarem andando por lá. Vão nos pendurar de ponta cabeça e nos humilhar na frente de todos. Pelo menos a mim. Eu não tenho seus músculos, não. Sansão, você sabe do ódio que eles sentem pelo nosso povo. Eu não vou. Sansão, nem pense. Fica onde está, Sansão. Nem pense nisso. Eu não vou. Parado aí. Eu não vou. Não, Sansão. Eu não quero. Vamos, Heber, vamos. Vamos, Heber. Por que você sempre faz isso? Vai ser divertido. Está bem, divertido, muito divertido. Acho que sou você, não sou você, não. Tímida. Claro, tímida. Mas não é cheio de filisteus. Ah, mas também é cheio de filisteus. Ah, Sansão, Sansão. Devem dominar a região, exterminar todos que lá residem. Sejam cananeus, sejam os malditos hebreus. Ofereçam toda essa gente como oferta aos nossos deuses. Agora não me perturbe mais, saindo daqui. Comandante Abbas. Comandante. Ordene que as suas cortesãs tornem a minha noite um pouco mais agradável. Eu mesmo me carrego de ação. Esse momento não é adequado? Mas diga logo o que vem, Frank. Com todo o respeito e admiração que eu tenho pelo... Diga logo, soldado. Sirvo o exército filisteu com lealdade e ainda não tive a oportunidade de comandar uma tropa. Não está preparado, soldado. Estou. Eu quero provar isso. O que eu preciso fazer para conquistar a sua confiança e a simpatia do grande príncipe Naru? Fico satisfeito com algumas cabeças de Deus. Aquela gente primitiva e imunda. Mas, comandante... Qual o motivo de tamanha determinação, Faruqi? Quero ser um bom servidor. E eu não preciso de muitos homens. Preciso apenas de um voto de confiança. Sendo assim... existe uma região chamada Zorá. E foi dominada pela maldita tribo de Dan. Fica no limite dos nossos domínios. E é uma terra muito fértil. Que não merece ser pisada por aquela gente. E o que devo fazer? Mate todos os danitas. Expanda os domínios filisteus. Tenho certeza de que o grande príncipe Naros ficará satisfeito. Por acaso somos invisíveis? Sim, foi minha culpa. Peço desculpas.
nos provoque, Sansão. Eu não tenho medo deles, Abby. Mas eu tenho. Já foi difícil chegarmos. Vamos nos manter vivos, por favor. Diferente do baile? É. Mira, agora que estamos aqui, temos que vender algo. Disse que não queria? Não me deixe confusa, Dalila. Você sabe o que acontecerá se eu chegar em casa de mãos vazias. Não adianta estarmos longe com o pensamento voltado para o baile. Olha a música. Dance, Dalila. É divertido, dance. Nem pensar. Dalila, dance. Dance. Você me ensinou. Eu ensinei? Sim. Como era? Com as mãos. Divertindo muito. As pernas estão bambas de tão divertido que está nosso passeio. Abby, o que me diz? Não existem mulheres mais bonitas no nosso povoado. Prefere que eu tome Samara por esposa? Não foi isso que eu quis dizer. E não faria. Eu sei de seus sentimentos por ela. Vamos. Está tão claro, sim. E ela, você acha que ela percebe também? Suas pernas estão bambas. Me respeite, Sansão. Pergunto por segurança. E se estivermos perto dos músicos, vão achar que você está dançando. Dá o trabalho! Dá o trabalho! Sai da minha frente! Bora, Mira. Vem! Vem! Melhor esperarmos aqui. Era o soldado mais bonito que eu já vi na minha vida. Eles ficam tão imponentes com as vestes do exército. Ele olhou pra mim. Dalila, estamos escutando? Está bem? Obrigada, muito obrigada. Vem, Ieda. São daqui, são. Dos soldados eu sugiro distância. Embora sejam realmente atraentes, eles costumam ser violentos. De onde vem? Moramos no Vale do Soreque. Viemos para a feira. São as únicas que fazem da minha casa um local de fuga. A maioria dos homens também a vê da mesma maneira. Fogem das suas realidades e procuram aqui um pouco de diversão. Não tem vontade de ficar de vez? Posso garantir um bom futuro para as duas. Principalmente a você. Como se chama? Dalila. Mas por que diz isso? Até o mais forte dos homens sucumbiria à sua beleza, Dalila.
Eu posso fazer de você uma mulher muito, mas muito poderosa. Obrigada. Mas não estamos interessadas. Adeus. Vem, Mica. Vamos, Abby. Espere, Sansão. Sansão. Vamos. Me chega. Venha. Suba. Agora está bem melhor. Quem sabe agora você para de reclamar. A Lila já deveria estar em casa. Procure se acalmar, Rudiju. A culpa é sua. Você não a criou como devia. Não seja injusto, Rudiju. Injusto? Logo eu que te amparei quando você estava abandonada, feito um manto velho. Logo eu que te assumi quando você foi largada por outro homem. Como ousa me chamar de injusto, mulher? Foi sem querer. Sem querer? Eu tô nervosa, Rudiju. Me perdoe. Me perdoe. Piedade, Rudiju. Piedade. Não, perdão. Jamais. Não desanime, Gidafi. Nossos antepassados estavam às portas da morte, na casa da servidão, e o senhor os libertou. Sabemos que essa terra já foi melhor, meu amor. E tudo indica que a próxima estação não será próspera. O senhor abençoará a nossa colheita, Gidafi. Vive de ilusão. Eu vivo de fé. A mesma fé que o faz crer que Sansão irá liderar nosso povo um dia, Manoel. Então onde ele está, Manoel? Onde está Sansão? Mais próximo dos inimigos do que de nós. Parece que não faz parte do nosso povo. Parece que não sabe da miséria e da dificuldade que temos que passar para sobreviver aqui. O filho tem uma força incomum. Mas é mais provável que a use para impressionar mulheres do que para defender os interesses da nossa gente. Eu entendo as suas palavras, Gidafi. Mas eu não posso duvidar das palavras que ouvi do mensageiro de Deus. Pode aconselhar a Sansão para que se preocupe um pouco mais com a proteção do nosso povo. Manoá, se organizássemos um exército, se atacássemos os filisteus... Não, Gidafi. Vocês morreriam mais cedo. Apenas isso. Não me peça para fazer isso. Quando Deus o convocar, Sansão atenderá ao chamado. Pois acredito que o Deus dos Hebreus estaria muito frustrado se realmente tivesse escolhido Sansão como juiz da tribo de Dan. Thank you.
Que os deuses filisteus estejam à frente desses homens e lhes concedam a vitória sobre os hebreus, herdeiros de Abraão. Deve espalhar as cinzas sobre sua tropa. Eu quero ver como o Deus invisível vai salvar aqueles danitas. Procures uma mulher em meio aos povos do mar, em meio aos filisteus, Sansão. Não procurei mulher nenhuma. Ela me achou. Nada mais justo que seja a minha. Não provoque a sua mãe, Sansão. Não é provocação. É que ela realmente chamou a minha atenção. Mãe, eu não a conheço. Nem mesmo ouvi sua voz. Não há motivo para preocupação. Sansão, sua vida tem um propósito. Não se deixe desviar dele. Apesar disso, eu sou um homem de carne e osso. Tenho desejos como qualquer um. O amor não pode ser algo ruim, minha mãe. Está errado, Sansão. O amor com a mulher do povo inimigo é algo ruim. É um sentimento que cega, desnorteia, transforma sábios em tolos, fortes em fracos. E na hora que a palavra de Deus se cumprir, você precisará de toda a sua força, filho. Mãe, eu cresci ouvindo isso. E não faz o menor sentido para mim. Deus te deu a força. Um dia te dará o entendimento. Dormindo. Quando eu cheguei, eu encontrei a minha mãe chorando. Por que faz isso, Rudju? Eu faço as perguntas. Você responde. Onde é que você esteve? Na feira em que me obrigou a ir. Mentira! Você não esteve em feira nenhuma. Você estava com algum homem? Você deixou que ele sentisse seu cheiro. Você deixou que ele te tocasse. Você dançou pra ele como sempre quis que dançasse pra mim. Fez quando devia. Esse homem me persegue, mãe.
Ele me espia. Me olha com maldade. Eu não falei antes porque... porque eu amo, mas... agora eu não sei se eu sinto medo. Raiva. Não é isso que você quer. É disso que você gosta. Que todos os homens fiquem loucos por você. Planta a semente e agora nega a colheita. O que você está dizendo, mãe? E Rudy Ju é meu homem, Dalila. Então foi escolhido para uma missão em nome do príncipe Naros de Gaza? Meus sinceros cumprimentos, Farouk. Talvez assim eu consiga credibilidade a ponto de ser digno da mão de sua filha. Não tenha ressentimentos por causa das preocupações desse velho pai. Olhe à sua volta. Eu preciso escolher bem o homem que um dia assumirá a responsabilidade de fazer estes grãos chegarem aos senhores filisteus. Provarei a você que sua filha e seu patrimônio estarão em ótimas mãos. Já os hebreus... não terão a mesma sorte. Alguém mergulhado em pensamentos ou é impressão minha? Você me conhece bem, Sambara. Mesmo que eu quisesse, eu não conseguiria enganá-la. O Weber me contou sobre a mulher da feira que te encantou. É filisteia? Provavelmente sim. Mas não me importo com isso. Mas seus pais se preocupam com você. Não. Eles se preocupam com eles mesmos. Com vocês, não apenas comigo. Eu tenho certeza que Deus não verá esse amor com maus olhos. Foi Ele que a pôs em meu caminho. Será que eu percebo isso? Nunca ouvi desse jeito por outra mulher. Esse brilho no olhar, esse sorriso. Ela é linda, Samara. A mais bela de todas. Eu vejo a hora de encontrá-la novamente. Ter em meus braços. Protegê-la de todo e qualquer mal. Quem sabe ela não precisa de mim também.
sabe o que falarei, mas talvez seus pais estejam certos, Sansão. Mesmo que a mulher seja bela e tenha te encantado tanto, se ela é uma filisteia, sabemos que esse amor será impossível. Nenhum amor é impossível, Samara. Eu espero que fique em paz com seus pensamentos. Eu vou tentar. Não se assuste. Fique calma. Sim. Calma. Você é cheirosa. Você é tão cheirosa. Precisa gritar? Nós não vamos machucar você. Mora na região? Uma jovem bonita. É bonita para a sua gente. Também acredita no Deus invisível? Veremos se ele vai aparecer para salvá-lo. Ou então mandará um mensageiro, não? Um protetor? Vamos aproveitar, já que estamos sozinhos. Voltem para o mesmo lugar de onde vieram. Um hebreu destemido? Quem diria? Sem armas, sem armadura. Isso será divertido. Como se chama, hebreu? Sansão. Eu desconfio, Sansão, que você tem a grande chance de proteger o seu povo. Nunca subestime meu inimigo. Pensarei em suas palavras enquanto eu mato a sua gente. Fuja, Samara, visite todos no povoado. A escolha lhe pertence? Você prefere morrer aqui sozinho ou com sua gente? Aqui não passa, não. Desculpe decepcioná-lo, Sansão. Mas está enganado.
se juntar aos filisteus. Não devia iludir o seu povo, Sansão. Terão de escolher outro herói. É o que veremos. Essa terra que nos pertence. É o que veremos. Seu hebreu maldito.